malta, tudo bom com vocês? Vou agora beber um cafezinho e é isso. Estou agora a sair de casa. O tempo está muito, muito vento. E hoje havia reunião com o condomínio, mas eu não me apetece, sinceramente. Vocês são que nem eu, né? Aquelas reuniões de o que é que tenho que fazer ou deixarem de fazer. Choveu, eu não percebo porque é que choveu. Então assim meio esquisito. Mas é isso, agora vou abastecer. Hoje estou de folga, amanhã vou trabalhar sexta-feira. E rotina do dia a dia. Amanhã já recebo ordenados. Que é muitos idosos a conduzir. E estive a ver o vídeo da minha amiga no YouTube e 40 minutos de vídeo. Mas ela está a tomar conta dos bebés, pode fazê-lo. Quem me dera ter vídeos de 40 minutos e ter o que mostrar nesses 40 minutos, porque nem sempre tenho. Porquê? Porque não tenho folgas. Se eu tivesse folgas, eu consegui mostrar mais coisas, mas as folgas que eu tenho ou é para relaxar ou não sei. E é isso, meus amores, vou agora abastecer. Agora aqui um problema com estes carros Honda, que é, não sei se vos acontece, mas se eu meter 10 euros, ele não acusa o raio da gasolina. E então ando sempre com combustível na reserva, basicamente. Porquê? Porque eu uso o cartão de refeição, que é este aqui, que ele agora está sem dinheiro, porque já estamos no final do mês. E então já não tenho lá saldo, já gastei nas compras este mês. E então, como eu costumo abastecer no Inter, meto lá 20, 30 euros, ele acusa sempre. Mas quando tu metes só os 10, ele não assuma. Não há hipótese. Ele não assuma. Eu vou tentar atenta porque vou entrar na autoestrada e até entrar na autoestrada. E é isso, meus amores, está aquele tempo trovoada, tipo, não dá para virar a câmera enquanto estou a gravar, mas eu já gravo mais um bocadinho para vós, para vocês verem o tempo. Estão bem a ver este tempo, está muito estranho mesmo. Aqui é a estrada, pronto, se vocês veem melhor, está aquele tempo tipo de trovoada, não sei explicar. E não sei porque é que este carro tem este problema, mas acho que é o Honda no geral que tem este problema. E é isso, eu depois já gravo mais um bocadinho para vós.
suporte e telemóvel é assim. Meus amores, o que é que eu vos ia contar? Eu esta semana estou a dar formação a uma amiga. Amiga? Colega de trabalho. Mas eu estou cansadíssima porque ela fica comigo até às 20 no trabalho e eu vou sair com uma cabeça. Pois é, o atendimento em si. Ontem tivemos, eu gravei um bocadinho assim, por alto. Tivemos chego com a cabeça muito. Estou com umas dores de cabeça. Se vocês soubessem. E é isso. E por isso também não me dedico a 100% ao canal, porque não tenho mesmo tempo. Espero que compreendam e que me deixem comentários sobre o que querem ver, o que é que gostam mais de ver. Porque às vezes meto assunto de rotina, às vezes meto assunto só de rotina de casa, preferem viagens. Meus amores, estou aberta a que vocês querem ver, mas preciso também de saber uma opinião e escrevam nos comentários cá embaixo. E é isso, já estou em óbidos. São agora 4h40, portanto, vou beber cafezinho, vou ver se calha-me, porque tenho aqui a raspadinha para trocar. E é isso, olha. Então, agora tenho aqui uma carrinha de assistência. Apareceram duas pessoas, era eu e mais dois, éramos três pessoas a fazer ali a vistoria, o que é que está errado, bem, e eu já tenho tanta dor de cabeça no trabalho, não estou com motivação. Acredito que hoje há de estar mais gente, porquê? Porque há novos moradores, mas mesmo assim não estou mesmo com vontade, desta vez não vou, mas para a próxima hei de ir, porque acho que é correto, as pessoas só têm o direito de criticar. É a minha opinião e vale o que vale. As pessoas têm o direito de criticar, sim, mas quando vão às reuniões, eu tenho ali vizinhos que reclamam que a porta ali de entrada bate com força, não sei o quê, mas faltam às reuniões. As reuniões é para ver o que está errado para a comunidade que vive junta num prédio a viver melhor, de qualidade de vida. Mas se as pessoas faltam, esquece. Eu, desta vez, não estou nem aí. Recebi a convocatória por e-mail, nem foi por carta registada. Mas é isso. Também já recebi a carta da água para pagar. Mas eu vou deixar aqui e vou pagar mais uns dias. Para amanhã faço logo o pagamento. Amanhã já recebo. Cai na conta. E é isso, meus amores. Espero que esteja tudo bem convosco. E eu vou passear, vou para a viagem, para sair um bocadinho de casa. Folga não é estar em casa. Já limpei de manhã, andei a limpar ali a cozinha, olha, ali um acidente. Ah não, um reboco. E é isso. Beijo para todo mundo. Eu já gravo a voz. Como é que há tanto trânsito nas Caldas? Linhas de pânico. E vou agora ao Leclerc. Isto está os caos mesmo. Não sei.
entrou o carro. As pessoas olham imenso aqui, não podes gravar. É incrível. Comprei a raspadinha, comprei croissant, as batatinhas, doces. Aqui estes palitos de sal e uma almoço amanhã e estes dois chocolates. Este é 7€. Amor, já estou a comer as batatinhas. Já comi dois croissants, estou com fome. Não, no café na semana não tive para gravar porque as pessoas aqui começam a olhar todas. Esta é a minha vista hoje.